ia cuidar, só ergue pra ver. Só ergue aí, vamos ver. Ergue. Aí, ó. Bora, Pedro. Bora. Caralho, moleque louco. Ô, Johnny. Cadê o cavalo de pau que ele vai dar aqui? Fica filmando. Caiu. Ai, meu Deus do céu, vai morrer no buraco. Ai. Ô, bota aí, acabou. Ele vai cair. Rapaz, vai morrer no buraco, seu porra. Olha aí, ô Johnny. Ô cavalo, vamos ver. Vai botar isso aí, pô. Ele é curioso! É, Caralho!